Quais são os alvos? É um carregamento de água doce para as nossas tropas. Poe usou tanta para irrigar seus campos de ópio que nossos homens estão desidratados. Não sabia que era tão ruim. É, meu amigo. De que tipo de suprimentos nós estamos falando? As rações emergenciais que eram para uma vila próxima. Aterrissaram fora do alvo e Poe foi avisado. Ah, ótimo. Vai nos ajudar. Não temos muito tempo. Vou ajudar.
Finalmente, você tá aqui. Vem aqui, depressa. AJ! E eu com isso? A Nora destruiu todas as escrituras Kirati antigas que pôde encontrar. Mas um monstro protegeu umas e mandou ao caminho dourado. Eu pedi por uma patrulha extra em vez de ir para casa. Para você. Vem aqui, depressa! Finalmente, você tá aqui! AJ, não há tempo a perder. Por que são tão importantes? A Nor tentou destruir o templo mais antigo da área. Mas nossos homens pegaram as estátuas Banashur. Ela não desiste, né? Por favor, nos ajude! Ela não pode continuar destruindo a nossa história! Tô dentro. Huh?
Peguem ele! Para o veículo! Uma bomba. A guarda real está pronta para explodir os nossos recursos. Tá bem, eu vou. Aqui! Aqui! Um fuzil inteligente que faz um atirador sem treinamento acertar o alvo. Eu! Em nome do rei! Quem é o suficiente? Sondem-se a área de operações está segura. Seu próprio sangue. Caminho Dourado! Morra! O que são estes suprimentos?
sabia que pode usar tinta e spray para detectar fios de armadilhas? Funciona bem. Aprendi com o velho amigo. AJ, não há tempo a perder. AJ! E eu com isso? A Gunman achou um depósito de munição nosso e vai explodi-lo. Precisamos dele para o nosso reabastecimento. Quer que eu brinque com bombas ativas por sua causa. Ah!